Sejam bem-vindos ao jogo Adivinha o Som dos Animais. O jogo funciona da seguinte forma: a sala deverá ser dividida em dois grupos. Feito isso, eu colocarei o som de um animal e vocês terão que adivinhar qual é. Depois somaremos os pontos e veremos qual equipe foi a vencedora. Estão preparados para jogar? Vou colocar o primeiro som. Agora vou dar um tempinho para vocês pensarem. Então, o animal que a gente colocou o som é a vaca! Quem aí acertou? Levanta a mão. Agora vamos ao som do próximo animal. Vamos ver? Vou dar um tempinho para vocês pensarem. Já sabem qual animal é? Vamos ver se vocês acertaram. É a galinha! Nossa, será que todo mundo acertou essa? Tava fácil, hein? Agora, vamos ao som do próximo animal. Agora eu vou dar um tempinho para vocês. Já sabem qual é? A resposta certa é um gatinho! Ah, que legal! Vamos ao próximo som agora? É o último. Depois nós iremos somar os pontos para ver qual equipe foi a vencedora. E o próximo som é e eu vou dar um tempinho para vocês pensarem. Pronto? Agora a resposta correta é o porco! Essa foi difícil, né? Vamos ver? Agora, vamos somar os pontos e ver quem é o vencedor. A professora, junto com vocês, vai dizer qual foi a equipe vencedora. Muito obrigada por jogar com a gente. E lembrando que perder faz parte. Não fique triste. Na próxima, você irá ganhar.